Então aí a sentido Artigas. Olha lá o compadre lá. E aí seguinte, saímos lá de Salto, abastecemos ali e descobrimos que não tem posto a distância de 206 quilômetros. Como a minha motoca ela é muito gastareira, então a gente está andando aí a máximo a 110. Ah, já dá sono, velho. Lavada, suaco seco. Vou chegar perto dele. Dizer, né? Tem que ir na boa, porque senão isso aqui bebe. Ah, já dá pra ver que o troço vai ficar mais. Agora deve faltar uns 50 quilômetros por aí. Ah, se o cara andasse no ritmo 160, 180, certamente não ia ter gasolina pra chegar lá. Mas andando aqui de boa assim, vai dar legal. Quatro mil giros. Ah, e tem campo pra tudo que é lado, velho. Campo, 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 campo. Casa de fazendeiro. Ah, os cara moram no meio do nada, né, velho? Ah, troço muito louco. Ah, o bobato. Para ver campo e vaca, às vezes ovelha, mas é vaca mesmo. Vaca. Até as vacas estranhas, gente.
será que as vacas estão pensando? Que isso? Acelerador da porta lá. Ai, ai, a bomba descontrair. Registrado aqui, campo. Ah, outra coisa, essa estrada aqui é péssima, muito ruim. Uma coisa deu pra ver que esse lado do Uruguai aqui, a estrada realmente ela é bem detonada. E vai sentido a Colônia, a Montevidéu, a estrada é um tapete, né? Tenho que falar. Agora aqui deixa a desejar mesmo, tá? Tá muito ruim esse prato. Mas o visual e a tranquilidade, isso não tem preço aqui mesmo. Então tá, falou!